falar sobre a aplicação dos exercícios de vocalize nas melodias, a importância disso, né? Das ligaduras e dos exercícios de vocalize para sua execução de solo ou passagens mesmo de lead trumpet. Então eu vou tocar alguns exercícios que eu faço de vocalize. Você tem vários métodos de vocalize disponíveis na internet, tanto de Plog e tantos outros aí, né? Depois você, quando pega o trecho musical, que muitas vezes não tem indicação de articulação, acontece muito, você tem que fazer uma escolha, né? Então eu escolho fazer sempre mais lírico um pouco mais ligado às coisas do que então, algumas pessoas. É uma questão de escolha, né? Do seu gosto, mas eu creio que venha somar os exercícios de vocalize, que tem a intenção, né, de você fazer uma ligadura sem os harmônicos, as passagens, né? Sem aquela, os harmônicos enquanto você liga uma nota. Fazer um exercício que eu faço de vocalize, tenho feito ele. Posso subir mais que isso, né? Nos intervalos, fiz uma abertura ascendente. Posso fazer ascendente e descendente, ou só descendente, eu posso escolher na minha rotina, que eu prefiro fazer, né? Muitas melodias, né? Vou colocar algum tipo de melodia aqui.